mamassaço, aquele tipo que a gente encontra no Rio de Janeiro. Com aquela alegria que a gente contagia. O cara é assim, ó. Sapato branco e um belo paletó. Quando ele atenta, a mulherada se esquenta. Volta pro fila pra dançar com o amor. E ele atende a clientela seleta. Com seu estilo tem alteração. Seu Damião é mestre de capoeira. Funcionou na capoeira, dança no salão. Foi condecorado como paridá. Encontrado a via grave sem contestação. Ele falou em um lugar de sorriso. O nome disso, menino, é Borogodó. Borogodó, Borogodó. É boa, mas é uma só. Seu Damião me mandou só cerveja. Eu tô deprimido, tô sendo xodó. Ele falou meio murado e sorriu.